dançando pra cá do meu lado. Ai meu Deus, o que é que eu faço? Se a vontade que elas têm pra mim, se dá certo, eu tô gostando disso. Tô tirando o risco de me apaixonar de novo. E é perigoso, gosto quando é dead, jeito de match, louco. Só de página por cima me virando jogo. Repete, repete. Final da história terminou no quarto. E eu me senti tentado. De jeito que parou, olhou pro outro lado. E eu não imaginei o que ia conseguir. Antigamente isso não.